disciplina, ser rigoroso lutar. Filomeno Paisão Natalia Hirakne relaciona o caso agressão físico entre membro FFDTL Robop, nebe acontece e rebecuse centro Sucubecora, posto administrativo Cristo Rei, município Dili, e a Loron Rua Fula Novembro, Tinanrim Rua Sanulo Rassancia. Governante Nehusso, membro Força Instituição de Segurança e Não Defesa, tem que manter disciplina, pode atuar exemplo de a comunidade Laosira Macbaco Malufale. Banhira caso, se não continua a acontecer a Tina, né? Governante né promete se forte medida. Agora, a revisão lei está com a polícia, né? E a detalhe, disciplina, se é rigoroso lutar. Porque começa a seguir. A detalhe, a polícia, mas se for exemplo, né? Vai a população da juventude. Lá, o hóspede começa a falecer. Ita, matou. E não é boa, se não vê moço, e o livro boa, moço, e a... E a Maliana, os recursos não é inadmissível, lá cima está. Vamos ir lá cima. 20 vão ir lá cima. E ainda não acontece, e tem que começar a parar de não sair em nosso pentelo. Não vai ali mais bem. Se ainda continua bem em casa, né? A população não é morre, se ela está bebendo, está maluco, morre, se não, tiramos lá seguro. Lá seguro, leu. Antes, temos vice-chefe-estado maior general FFDTL, brigadeiro-general Falu Ratelai Kateten, caso na secção Justiça Penter no FFDTL, halau-hela processo de investigação. Napoleão Xavier, Maxi Fraga, GMN.